Histórias de Gramado: Oferecimento Razembira Cerveja de Gramado, Verti Estada e Co. e Reaúde Home Store. Boa noite a todos os amigos que estão acostumando já nas quintas-feiras às 20 horas acompanhar nossas histórias de gramado. Mais uma vez estamos aqui e hoje vamos falar de futebol. E nossos convidados aí são, vamos dizer, da da velha geração e da intermediária, né, Tio Valdo? Tem aqui o Oswaldo Tisote, que além de nos falar de futebol, também o Oswaldo é hoje o Comerciante, acho mais antigo em atividade, né, da nossa loja, da nossa sapataria, é Tisótipos gramadenses, né, é. É, 82 anos, né, Oswaldo. Então, o Oswaldo, além de, de ter sido um atleta, também forneceu e fornece ainda muito material, né, para os esportistas aqui. E o tio Baldo, nosso Jorge tio Baldo Distman o batata também é a pessoa que eu acho que nos últimos 50 anos é a pessoa que mais acompanha e conhece aí o esporte de gramado né tio Balto? sempre aí no cmd secretaria de esporte foi secretário de esporte aí do município pessoa que tem autoridade aí para contar um pouco da história de do esporte de gramado né tio Balto? É, estamos aí para comentar e fazer um e fazer uns Uns relatórios, umas fofocas <laughs> referente ao nosso futebol aí, como Isso tu é. falou aí desde, uns, desde 12 anos a gente está em atividades aí Isso e é. vamos, vamos tentar é. contar algumas histórias Isso. bonitas. É, nós, quando, quando começamos esse programa, uh, e, e sempre lembrando, né, não podemos, tá, estamos com o nosso patrocinador, a Razen, a Bira, a cerveja de gramado, o Vert e. e Estada e Com, e apoio da Real Wood Home uh, Nós sempre queremos mostrar, assim, aquilo que a grande maioria das pessoas não tem nem ideia que aconteceu em Gramado, nos anos 50, anos 60, aí 70. E, então, uh, na área de futebol, principalmente, a gente fala o esporte, mas por muitos e muitos anos praticamente foi futebol de campo, a partir dos anos 65, 70 aí o salão, né? E agora temos outras atividades, então Oswaldo, no teu início aí aliás, tu como o tio Baldo, como eu, começamos também com o seu Adair de Castilhos, né? Só que tu começou um pouquinho antes, né? Como é que era a, a, aquele período ali do, do, dos mirins do seu Adair nos anos 50, aí um pouquinho antes, né Oswaldo? Antes de mais nada, boa noite Luia boa, boa noite teu da mesma forma Boa noite, telespectadores. É, aquele. Foi um período muito lindo, né? Juntava a gurizada e o senhor daí sempre ali, né? Como professor de futebol, né? Ensinava como correr, como se posicionar, como bater na bola. E ele era novo, né? Ele começou muito cedo, né? O senhor daí é. Sim, ele jogava no gramadense e, ao mesmo tempo, desempenhava essa parte de. Professor do, do Mirim, né? sim. Elizadinha sim. fazia a peneirada ali, uhum. aí botava 50 lá e deixa correr para lá e para cá. <laughs> que uns que é. terminavam o tempo nem tinha tocado na bola ainda. <laughs> e, o, e o já era ali naquela região ali da São Pedro com Hoje é Zé Bazarete, né? Já era ali o campo. Ele, uh, o campo, ali? sim, naquela era... esquina ali. Só ali é Só invertido. Em né? posição diferente. É. Agora ele está no sentido norte e sul, né? E era leste e oeste. Isso, pessoal entender agora, onde era é o estádio do Gramadense, que agora nós temos o Vita Boulevard. Na verdade, as goleiras eram de frente para São Pedro. E da Ernesto Foca hoje, yeah. né? Uhum. Era isso aí, né? Yeah. Aliás, pertinho da casa do Tio Baldo, né? Os Encostado, fundos, né? né? É, isso aí, isso aí. É interessante. É, e, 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 o, e o pessoal que, é, porque obviamente em poucos moradores e tal, era o pessoal mais da cidade, eu já vim algum, algum, alguma gurizada do, do interior para correr ali com o seu daí. Não, é como... mais o pessoal da cidade mesmo. Da né? cidade é. mesmo, tá? E o, porque o gramadense, o gramadense é de 29. 15 de dezembro de 29. isso aí estão chegando no centenário né olha então, só isso aí uh, então assim na época como é que funcionava o clube eh, diretoria a torcida ia lá tinha sócio uh, vinha vi os jogadores já porque o gramadense foi campeão eu acho em 51 e já cinquenta é e é então isso era um todos daqui ou vinha alguma pessoa de fora para jogar algum atleta assim também tem tem Ex exemplo de atletas que foram trazidos para completar o time aqui, melhorar a qualidade, né? Uhum. Mas antes disso, uh, já falando do Gramadense, do, do estádio que tu falou ali, como é que ele era naquela época? Por fora, ele era cercado com uma cerca de tábuas de 30. Certo. Né? Em cima tudo cortadinho, bonito, assim, para fazer um, um charme, né? Certo. Não tinha alambrado, era um... Um, um, um retângulo assim de corrimão, onde que o torcedor se apoiava ali e olhava o jogo, Legal. né? Não tinha proteção, dava para invadir o estádio tudo. A grama irregular, dia de chuva é. era um pouco de grama, um pouco de barra e dele... Dele, né? e, e no <laughs> campeonato, no caso estadual, de Amadores, né? O regional, né? Que era a Taquara, né? Município. Sim, naquela é, época. Os juízes eram locais? Escolhia na torcida ou, ou vinha de fora? No, no campeonato municipal, vinha juiz da federação. Ah, da federação. É. É. Tinha uns aí que eu me lembro, era o Jorge Sã, um dos mais famosos é. da época, o interior aí, no Amador. Tinha um outro lá que eu não lembro agora o nome, mas vinham cinco, seis juízes que se alternavam, a federação mandava. e Jogadores vieram de São Sebastião do Caí, foram buscar três jogadores lá, né? E, mas isso não foi desde o começo, depois foram acrescentando a força Em Gramado tinha um time bom. O, eu estava olhando o time de 51. Tinha o Zorzanelo no gol. Zorzanelo é, tá. o... é... O Reinaldo Zorzanelo Reinaldo. Reinaldo. O meu pai. O Grumatan, Wilson... né? O, o... É o Wilson Dalry e o Claudio Caniago os dois zagueiros. Depois tinha o Grumatan, que é o pai do nosso amigo aqui. já é. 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 ah, de Grumatan. O Vili Fleck. Isso da, na foto de 51 tá né? Um O baita do é. Centro-Médio veio de Novo Hamburgo, morar aqui e nos ajudou muito. Pai do e canginho. o Caxias. Isso. E tinha o Caxias que se alternava também com o Isaías Abraão. Na, de... Isaías. É. direito da no, no ataque, aparece o Alberto Casagrande, o Osmar Corse o Alcides Barbakov. é meu tio. É, foi Fale, é tio. Falecido há poucos dias. Aí. E o. Ai, faleceu. É, tinha o Lamento saber. É eu, eu, hoje eu estava pensando em é, casa do futebol. 91 anos. É, é. Isso aí o meu irmão Nelson e o Cartão o Isaías. É Isaías, o Isaías era... que por muito tempo ficou depois como um zelador do estádio ali, né? O Isaías, lá do estádio do Gabarito. Uma vida toda Hã? ali, ah, né? É, ali, é, mas o, o Cartana, ele assumiu depois que saiu, a, o meu pai saiu de lá. Primeiro o meu pai. Antes, é foi quando primeiro. o campo era... De... Invertido. Ali. Era, era o meu pai, daí depois entrou eu acho que entrou, acho que um, mais um e depois é que foi o, o, Cartano. o Cartano. É, eu já na, na, na minha faixa de idade é. eu já lembro mais o Cartana né? Do é, Cartano. eu nasci... É, com... E assim, o tio Baldo, até aproveitando já que entramos no gancho, nós, nós, nós somos do, da mesma, mesma faixa de, idade, de idade, né? Acho. E começamos também com o senhor Adail, é. né? Nos anos 65, 64, é, aí, Eu acho que até... Em 10 é, anos, é, por nós aí, é, né? Nós ali, e, é. Eu lembro que o primeiro... Minha estrela no gramadense, eu caí da cerca. Eu estava com vergonha, espiando o treino. E aí, cerca de madeira, atrás da ortopé. que Daí já tava o campo invertido. Tinha, tinha o depósito de, de couro lá, o, o lixo. Um, um, monte ortopé, couro, um, um monte de couro. Um monte de couro. E, então, a gente ficava ali, espiando o treino ali. E eu resvalei lá e caí. Aí o... O seu Adail chamava de banana. É. Seu banana, vem aqui! <laughs> e, e aí que eu comecei, o Tio Baldo já estava ali, e né? larga a bola, seu banana. É isso aí. Você sabe e, que ele... A gente... e ele sempre participando junto, né? Sempre, sempre. Sempre jogando, né? E ele treinava do, e jogava do, do, no das, mesmo nós tempo. Nós tivemos atletas que destacaram. Né? O, o caso do, de seu o Flávio o, o Ramiro mais recentemente sim, sim. mas o, o seu Adair quando se fala em futebol em gramado ele era para pelo menos para muitas gerações é tá referência né é a primeira lapidada foi ele que deu em foi muitos jogadores é, é. aí e assim Oswaldo uh, naquela época Uh, tinha muita rivalidade, como ainda tem, mas hoje já, aqui na nossa região um pouco sumiu. Uh, igrejinha, tinha Bom Jesus, Canela, São Chico sempre esteve junto, acho ali, o Mundo Novo, né? Três Coroas, Taquarense e tal. Uh, e tem uma história que se fala muito aqui, que é a história da, da decisão da igrejinha, que depois deu uma briga e tal. Como é que foi aquilo? Que ano? Foi 51, um isso? O... Pois é, eu, nessa foto que eu te mostrei aí é Isso. 51. É. Não, essa aqui é 59, desculpa. Não, 51 é uma outra que uma. É anterior, Foi né? 51 a decisão é. do campeonato da Serra. Mas eu não tenho certeza se esse tumulto aí de uhum. torcida, né? Foi nessa partida. Porque já faz tanto, né? E a gente claro. vai ficando no, no baú essas coisas. Sim mas é, foi lá em igrejinha eu estava bastante distante no outro lado do, do campo na outra lateral né o pavilhão aqui eu lá no outro lado eu já tinha terminado a, o jogo preliminar que nós éramos, eu era do Sim. time reserva fazia Tudo, preliminar era do né? segundo Como, Era do segundo time Mesmo, na época era do segundo é, é. começava uma e quinze da tarde o jogo e terminava às três aí descansava Sim. um pouco lá o pessoal e às três e meia começava o jogo para valer o jogo principal o nosso jogo era só para três né? sim, não valia sim, nada sim. não disputava campeonato aí uh, eu estava lá e o jogo eu acho que já estava chegando ao fim eu já tinha terminado porque esses tumultos sempre acontecem no fim das partidas né é, é, é. não é durante é nos fim nos fins de jogos e eu ouvi um barulho eu gritaria e gente Correndo aquele tumulto lá, mas eu não fui lá me aproximar. Na é. minha imagem ficou um médico que estava junto na delegação, lá assistindo o jogo, Sim. no centro do campo. Ele não estava fazendo curativo em jogador, ele estava fazendo curativo em dois ou três torcedores <laughs> que vieram lá não, do tumulto. Ela, essas histórias de, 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 de tumulto é, é interessante, mas essa aí é. eu ouvia muito meu pai, o tio, é. o tio Alcides, tal, o tio Antoninho, é. comentando muito essa, essa, essas histórias ali e falava é. muito desse, desse jogo, igrejinha, né? E até falar em, em, em questão de jogo, briga. Uh, eu lembro de uma história de tipo, Baldoncisto, se tu estava jogando no Gramadense numa briga lá em San Chico, que, yeah. que pegaram o lírio lá e colocaram o Mercúrio. Tu é, lembra dessa história? Essa, eu estava presente, eu pois era é, roupeiro. Então, conta uma história aí. É, aí. Eu era roupeiro nesse jogo lá em São Chico. Nos e, e, anos 70, eu, né? 70 e e olha, tempo. foi por aí, né? Assim eu não me recordo bem o tempo, mas era roupeiro. Naquele tempo eu não jogava, ajudava o, o, o Isaías Cartana Sim. a lavar as bolas, lavar a chuteira e nesse jogo é, que, o, quem, quem conheceu o campo do São Chico, o vestiário era numa numa ponta de escanteio, do lado de fora. A gente, para entrar no campo, precisava passar na frente da torcida deles. No intervalo do, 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 do jogo, para a gente voltar para o vestiário, precisava passar na frente da torcida. Então, a gente passava três ou quatro vezes na frente da torcida deles. E daí deu uma confusão, uma briga generalizada, que nem não, não terminou o jogo. E começaram a jogar pedra no vestiário. E eu não me lembro, assim, tu entendeu, se foi... Eu, assim, eu me acredito. Eu penso que foi no Flávio Balzaretti que eles enfaixaram. Não, foi no Lírio. No Lírio? É, o Lírio. Pegaram uma toalha, naquele tempo era o Mercúrio. Mercúrio. E, e, e fizeram de conta que ele levou uma pedrada tu, e nós conseguimos sair... Todo mundo, Todo mundo indire... atrás do Lírio. Né? É, Todo... com aquela... É, com é, aquela, é, é, isso é aí. que foi uma coisa que, olha, deu medo, eu devia ter, acho que 11 é, ou 12 é, anos, é. eu estava dentro do vestiário, aquela pedra, os caras batendo é, na exato, porta. Exatamente, foi... Aliás, Agora, aproveitar, aqui tem um parceiro nosso aí que está no, nos assistindo, mandou um abraço, o Roberto Weber, Uau, nosso pô. grande parceiro, né, o Roberto. É, um abraço é, aqui pro Roberto. fica dito, é gramado que eu... Não sei se é um apelido, o da Silva, e a Sofia Dinsman está acompanhando é. também, né? Beleza. Mas o Roberto está é, em Santa Catarina né, há muito tempo, também é outra figura e jogou muito é. Jogou, é. goleiro né? do, né? do, né? do Filho do nosso ex-prefeito, é, né? do, Folha, Vê, do, do Esse tem história, é. né? Tem Pode muita contar, história, né? ele está escondido lá. É. um dia ele vai chegar aqui também para contar é, a história. Que nós estamos né? esperando uma carnezinha, é. hein? Isso aí. Mas aí, é. Os... vo... voltando ainda naquele Volta negócio lá, do jogo aquele. Isso. Tem uma pequena brincadeira que fizeram com um dos torcedores de Gramado, que depois do jogo lá do Tumulto, tá? que ele disse que fez isso, que foi aquilo, que ele fez e aconteceu, bati, bati, não sei o que lá, vamos preparar uma para ele. No outro dia, quando estava no centro aqui em Gramado, na rodinha de cafezinho aí, uhum. chamaram ele e disseram assim, ó, o cara aquele que tu disse que tu bateu para valer nele, veio a notícia que morreu. Aí ele tomou um susto danado Mediu as consequências Mas eu não falei tudo isso Não foi tanto Não né? foi ele é, é. Essa, essa história de briga Eu tenho uma é, A gente acaba sempre lembrando coisas da família O Gramadense uma época foi uma, uma semifinal Alguma coisa Com o Matheus de de Caxias né? e, Então foi lá o um jogo Lá de tarde Na volta meu pai com Olho fechado aqui, né? Foi tocar a flauta no cara lá o se ganhou. <laughs> é? Então tinha isso na época tinha. também, mas não, claro, não tinha a violência. Porque hoje, quando a briga, o pessoal usa uma violência extrema. Naquela época era um empurrão, era um soco, era uma. É, coisa É, assim, pode né? ver, né? Eu não lembro de algum torcedor daquela briga que tenha sido ferido. É, era, com muita era um Pouco diferente, né? né? Foi curativos assim, é leves, né? E eu, mas é isso. Oswaldo, tu trouxe aqui umas fotos, aqui, até tu pode mostrar para colocar em frente à câmera, de 59. 59. Quer é comentar alguma coisa também? Quiser colocar, pode ir para aquela câmera ali. É. Essa aqui? Isso, isso, pode ser. Essa aqui? Não, pode Esse ir. aqui é antes. Posso fazer assim? Claro, né? claro. Está bom assim? Tá, ele vai. Deixa eu ver aqui. Como é que eu vou centralizar lá? Não está pegando. Ele vai. Okay. Essa foto aí é de antes do jogo, gramado em Igrejinha, lá no campo do Igrejinha, em novembro de 59. 59. Ali aparece um dos jogadores ali que depois foi, foi profissional, jogou na ponta esquerda do Grêmio Futebol Porto Alegre, que é o Robinson. Essa outra aqui... É uma foto do, durante o jogo. Aí aparece os nossos amigos aí, Dirceu, Coover e o Di, Oswaldo. Dirceu, que foi goleiro. Foi goleiro, depois é, profissional. Teve muito sucesso aí na é, São Paulo. Mora em Novo Hamburgo, mandar um abraço para o Dirceu. Jogou em Novo Hamburgo, jogou em Porto Alegre, jogou em São, São Paulo. Paulo né? jogou no, no Rio também. No Flamengo de Caxias, é. que é o atual Caxias. Essa, Ribeirão, Ribeirão é Preto. Lá, Ribeirão Botafogo e é Ribeirão é, Preto é. também. Essa é do final do jogo em confraternização da nossa delegação pela vitória conseguida lá no campo do Igreja. Valeu o, diz aí, decisão do campeonato da Serra. Em 59. Em 59. 59. Gramado já não era... Isso aí. Então, é, ver que... Gramado que... já era município, Já né? era Não, município, é. né? Porque é. o... o Gramado, vamos supor, em 54. E, e, tio Baldo, do Gramadense, assim, o que que tu lembra ali? Que começou a jogar no time principal do Gramadense e com 16 anos, em 72, 73, né? Acompanhar a turma, né? E o que que tu lembra, assim, de história, de alguma coisa que te marcou, de alguns jogadores, de oh, oh. algum treinador, como é que é? Olha, treinador, vamos começar por treinador. Naquele tempo nós tínhamos treinador, já os dois falecidos, né, que eram o, o, os tradicionais de gramado, os sete. Sim, e Os -se o, sete É, e o, o Alceno é? Muito dedicado mesmo. É. Muito, muito, é. muito. muito. Daí uma partida contra o Serrano de Canela aqui em gramado... Tu, ele ele me fez eu só marcar o aqui de Novo Hamburgo o serrano de que ai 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 daqui a pouco eu vou me lembrar dele era o, o tra... neto não, não era o Neto. Não era foi o que ele jogava? O Pataro. O Paulo ah, Patara. É Paulo Patara. Patar. Patar, tá. A minha função era marcar ele e tentar tirar ele do jogo. Tu já viu? Tu ia entrar? E o que, que aconteceu? Não demorou muito, em 30 minutos de jogo. Eu e o Paulo Patara fomos, fomos expulsos e, e me carregaram no colo, quase, tu entendeu? Porque eu tirei e foi o melhor atleta deles. Que ele tinha, Patara, é o Paulo, Paulo Patarra, que ele jogou, ele tinha voltado no Novo Hamburgo, Isso. profissional, né? Depois ele jogou aqui no Gramadense? Ele né? jogou também, daí ele teve, o eu é. acho, filhos também, que jogou no Havaí, o Roberto, que, que até, eu acho, o ano passado, estava já disputando a Série A do brasileiro, é. Roberto, é. Roberto. Foi assim, né? uma juventude, uma... E outra, assim, que eu assisti foi a volta do Dirceu, aí, que o Oswaldo é, comentou. Ah, conta a história do é, Dirceu essa, lá em São Chico, é, a estreia do Dirceu, foi em São é, Chico. Essa, em uma, 71, acho que foi. É, o ano você assim, não foi tô mais. Olha, nós somos de, de caminhão, do, do Seu Peca, e a, o, a outra caminhonete que sempre ia do, da Aliança Rec o pessoal ia tudo em cima, que levava os torcedores, e era a volta do Dirceu, jogando no Centro Esportivo Gramadense. Iniciou o jogo ali pelos 15 minutos, 1x0 para o Atlético, um frango do Dirceu. Meio das pernas. né E daí todo mundo olhava um para o outro, né? na, é, nós é, na torcida, é. né? E, e aconteceu que todo mundo estava esperando. Depois o Dirceu foi o melhor jogador nosso em campo, fazendo cada defesa uma mais bonita que a outra. E o Gramadense acabou ganhando o jogo de 2 a 1 um, que eu acho que foi um dos poucos golos que o Rock Mosquen fez no meio da rua. Que a bola, eu acho que não chegou na rede Ele foi Se livrar da bola, e acertou o gol, né? É, mas foi, bico, é, foi uma vitória isso, que é. me marcou muito, é. né? Que foi essa volta do Naquela de ocasião, se não me engano, foram oito ou nove ônibus de gramado é, torcida. É... Lotou a toda toda Tinha mais gente de gramadense que, é. que do Atlético. Foi mal, né? uma, é. uma é. Coisa, o, coisa muito bonita. Falando né? de treinador, um outro um treinador aí também que, que ajudou muito durante muito tempo, montou uma boa equipe, foi o Flávio, né? O Bozalete, quando Sim. voltou do Inter, né? Sim, é. daí vamos dizer assim, voltando daí é. nesse tempo do Gramadense com o Flávio daí a coisa já foi um tipo mais profissional isso, já, isso. que veio bastante jogador de fora, de, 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 de Gravataí, Novo Hamburgo ali, uhum. que daí veio também o de São Chico, uh, também jogadores, de gramado era só eu, o, o Adilson, o Kleber, não sei se tu tava, tu também eu, tava. Eu, ali, eu era no... a reserva. É, daí nós tava, banco, né? daí nós, somos, é, nós somos ali tricampeão daí tu, ali nesse ano com o Flávio o, também o Isaías Cartana ajudou também como diretor certo foi certo. consecutivo foi tu entendeu foi acho que foi um bom. dos últimos anos é. que o pessoal assim mais assim eu, eu, nosso quando, aqui... é nesses anos aí quando eu estreiei no Gramadense eu tinha 16 anos e eu, eu lembro mais ou menos do time até hoje a maioria do, do pessoal que está nos acompanhando aí, abaixo dos 40, 50 anos, não lembro, mas era o Foguinho, lembro. o Chacha, o Remy Mazotti, o Edésio e eu, lateral esquerdo. Aí tinha o Lauro Rec, o Sérgio Rec, eu lembro que estava o Padreco, o Lírio Mazotti, o Delmar Mikaelsen, e está me faltando um aí que eu, que eu não lembro. Foi o primeiro jogo meu no, no Gramadense, é, infelizmente muitos não estão com a gente aqui, né? É. E e, e, a, e ali já era o Flávio treinador. Já era o Flávio treinador. Isso foi em 72. 72, Sim. né? E, então, a, a que eu lembro, assim, realmente, O sendo não é o Flávio. É. E o. Tu falou antes, deu um branco agora? O 7. E o 7, o é, Essa sete, do Flávio Brasil aí, Brasil. aí, nesses times aí, daí tinha também o Xixi, o Batata, sim. que daí era a maioria. O Xixi é o Írio, é, nosso amigo Írio. A maioria trabalhava. dele o xixi, é, né? A maioria <laughs> trabalhava no ortopé, eles Isso. treinavam das 11 horas da manhã até uma hora. Isso. Que eles conseguiam liberação sim, nas, nas empresas, naquele é. tempo as empresas de gramado também. Ajudavam, claro. patrocinava sim, bastante o Centro Esportivo Gramadense. Né? É verdade. O Oswaldo comentou antes da questão de. O gramado era cercado, né? o estádio era de madeira. De, de e tal, madeira, tá, E bem. as goleiras também. E é eu, de eu, lembro, palma, e eu lembro de uma história do é, segundo. Quina, sim, é, cara? Isso, não era redondo. E né? eu, lembro, eu sim, lembro a história é do segundo quina. do Gramadense. É, aquele tempo então a gente ia lá para assistir o segundo ou jogava no segundo é. eu particularmente gostava mais de jogar no segundo do que no principal te divertia mais né segundo tipo... a gente escalava e, o time e, no café no aí, café da praça era a turma, né legal é. mas aí nós assistindo lá na arquibancada de madeira e no segundo tava jogando o setão o Darcy Sete o hum. centroavante daqui um pouco lançaram a bola para ele e quem disse que segura o set ele embalou e não conseguiu segurar se uhum. jogou no travessão e levou a goleira junto. Resultado, atrasou o jogo principal porque tiveram que ir lá na madeireira do Dinibir fazer um, uma goleira nova. <laughs> o Sérgio levou a goleira, não sei se tu lembra, né? Sim, foi a é, goleira. Com e uma a... outra história dessa de madeira, eu, eu só não me lembro se foi o Abílio ou o Jorge Magnus, que, que emendou e levou a parede no final lá. Qual é deles que foi? Num treino não, não sei se tu lembra. Eu tô, é, é, eu é. sei que teve um desses que estava estreando ali e nos treinos e lançaram e embalou. Não conseguiu mais frear, porque, parar, porque o, a, a cerca era muito próxima do campo. Né? A que falou, sei lá, um metro, um metro e meio ali atrás do gol. Porque foi... Foi a parede junto, né? Ah. Eram um, até um perigo, né? Mas eu não lembro também ninguém que tenha se machucado em função disso, né? É. Outra coisa que é importante, eu acho, que tem o tempo que já pegou, os vestiários eram de madeira no cantinho, chuveiro né? e... sem eletricidade, nada, é. chuveiro, banho frio. E, e, tra... e tu que trabalha tanto com material de esporte isso também é uma coisa que a gorizada não tem nem ideia. Chuteira de couro e, e bola de couro. Como é que fazia para não ficar seca? Depois dos jogos, né, ah, Edmund? De... A bola Exato. de couro, na época, começava com o peso oficial, né? Sim. 400 gramas, 390 por aí. A Calduro, a bola? É. E, mas em um dia de chuva, bola para lá, bola para cá no meio da água e coisa, e terminava com mais de meio quilo. Ficava é, um peso né? enorme. A chuteira... Elas eram fabricadas assim, tinha uma palmilha de couro dentro, a sola embaixo, e o cabedal por cima, Opa, me machuquei aqui. Será que eu encostei aqui e bati? O cabedal por cima, né? E as travas embaixo eram prego, era couro empilhado um em cima do outro, feita no cortado assim, e pregada. Com um prego. Com um prego. Esse prego entrava e era virado a ponta dentro porque batia no, no ferro lá na hora do pé de moleque, né? Só que nos dias de chuva aquilo amolecia e formava onda dentro da chuteira ah. e marido. aí formava bolhas, né? E os pregos furavam a pele do cara. Bico redondo porque tinha uma coraça por dentro Tu não tinha, tu não tinha toque de bola tato, né? Porque a bola... Sei batendo aquele couro grosso ali na frente Imagina. nem sentia bola né, né? <laughs> eu e, e depois tinha a história o Cartana nos dava de canto um amendoinzinho um amendoim amendo, alguma coisa amendo. é é é, é, é Osvaldo. É, para passar sebo, na chuteira e nas bolas. Ah, passava. É, porque viu? ela ficava muito seca, né? É assim? Então, é porque, porque o não corpo, tinha é. essa história de bola nova todo é. jogo, né? Não. O segundo jogava com, ah, tio, você <laughs> com... As bolas quadradas, né? De é. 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 Aqui, até falar aqui no mais, o da Silva, tá lembrando do nosso amigo Salada. Ah, lembro salada. do Salada. Salada, salada. É, irmão do Vicentão. Uhum. Tradicional, juiz também. Juiz também, o juiz nosso, também, nosso Salada, aí, né? É. Mas, a, mas essa aí, eu, eu lembro que eu a gente é então o Cartana é, pegava lá a turma para passar sebo na chuteira né porque aquilo ficava um cascão né era um dura né é. É, bom nós estamos tocando aqui o tempo nós estamos falando só campo para não chegar no futebol de salão né Sim. e é, assim Osvaldo na, no teu tempo de gramadense qual é a lembrança assim qual é o, o que que te, te quando tu lembra daquele tempo assim tu tem saudade assim da, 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 daquela convivência, daquilo que, que... Ah, na turma dos Além amigos. Além dos amigos, né? claro, é, os amigos, é. né? uhum. Aqui a gente saía do... Era o esporte principal de gramado na época, a gente. Ou, o que tu tinha de, assim, de recreação em de gramado? O futebol. Treinava duas vezes por semana, terças e quintas, né? De tarde, uhum. das quatro e meia em diante. E em domingo, quando tinha jogo, ia pro campo, né? E, e era o futebol. Ou então o cinema. O baile cinema. também, quando aparecia baile, me é. um dançante, né? Isso, é. isso. E ele, é. e ele... Aí tem um detalhe importante. Tinha um padre engramado, padre Paulo. Ele fazia jogo de futebol na frente da igreja de São Pedro ali. Era uma, uma, é. Uma... É um baita gramado. Bah, ali. tinha um e gramado. Mas jogar, jogar. também. Ele ia para o interior, fazia as minhas, pegava do, do pessoal de lá um saco de laranja, Sim. trazia de meio-dia de volta e de tarde fazia um jogo de futebol na frente da igreja. Quando terminava o jogo, vencedor e vencido, todo mundo na, laranjada, Não, lá. na <laughs> Falando tu Falou no interior, uh, Oswaldo, eu até eu, eu vim com a ideia de, de perguntar, porque era uma das coisas que eu gostava muito, que era os torneios que fazia no, no, os times do interior, né? Uh, e então, torneio lá na Furna. Então ia de manhã. Quatro, cinco times jogavam churrasco e meia hora depois de churrasco jogava de novo. Chegou a participar desses torneios? Não, rodeios? eu não peguei, porque eu parei em 60. 60? É, ah, tá. É. 59, já teve, participei toda a temporada aqui com o Gamandês. Tu parou no auge da carreira? 23 anos. <laughs> é. Pô, tu era novo mesmo. 23 anos eu parei. É que loucura, é. É, mas tu participou muito de torneio, né? Sim, antigamente as equipes, assim principalmente do interior, vamos dizer como linha nova, linha bonita, a, a Serra Grande, o, eles faziam os torneios para arrecadar um dinheiro para depois poder Obrigado. participar dos campeonatos varziano, aonde o nosso varziano aí era foi praticamente que terminou com o Gramadense nos anos ali. Sim, era É, os anos 80 e quase 90 ali que terminou em função do nosso Varjano, que todo mundo pagava. Claro. Vinha jogador de Canela, vinha de Parobé, vinha Sim, de, de Nova. Deixou Tops. de ser o, os jogadores da localidade, é. da comunidade, Começaram né? a investir bastante, né? E depois também essas equipes aí teoricamente quase todas fecharam as o seu departamento esportivo, sim, né? Sim. Hoje estão só com, com os veteranos, Foi, né? Hoje né? o forte engramado no futebol de campo é os veteranos que é. são todos veteranos e, e tinha, organizados com calendário, é, né? O os ano veteranos, tá. Né? Mas ó, tinha uma característica importante, tu, tu, mais como comerciante então agora, que muito tempo também esses clubes do interior eles, se mantiveram porque tinham aquelas pessoas que puxavam a frente. Os Bosquete, Lírio Mazotti, Sim. tinha lá o Saquete, o D'Ambrosa, o Casimiro né? na, na, é, na linha Nova, o Mestor, o Moacir, né? no São Luís, isso, no Ipiranga, no Ipiranga aqui, os isso. o então, Zinque, né? É, então a gente até, quando se começa a citar, é ruim porque esquece de alguém. É. Mas essas figuras levaram por muitos e muitos. Era o que buscava o jogador, levava, pegava a bola, comprava a bola, marcava o amistoso. Hum. É, isso era fantástico. Sem contar ainda. Que a gente ia de caminhão no leiteiro. Sim, pagava. Ah, durante muito tempo. E né? Tinha aqui o Parmejane, o, o Sander. A gente ia é. de caminhão, feliz da vida jogar. Ah. Ah, com a chuteirinha lá do Tisote, pagando por mês, <laughs> os troquinhos, né? É. A dona uh, Frida? Frida hein, a dona mãe. Frida lá mãe, é. atendendo a gente. No crédito era. Tu é filho de quem? Fulano, tá, então tem crédito, né? Pode levar. E, é. e, e, e que, que tempo bonito, né? É, eu aqui, comecei, eu acho, com uns 11 ou 12 anos no Flamenguinho da Baixada. É. Ah, A gente... esquecemos do Palmeiras, Rosário. É, Palmeiras, Trabalho. O São Floresta. É, bai, Santos, da Floresta, Flamengo. né? Como é que era é. o nome do, o do organizador lá, o Santos? É, ali, o o, o da, da... do Darcy Linguiça, que, da família ali, é. que era o Rodrigues dos do Santos. Benete também ali, né? Benete, é. Rodrigues é. dos Santos, é. ali aquela turma. É, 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 mas, mas era, era um é. tempo bacana, porque a gente gostava e passava o sábado, o domingo, jogando futebol, é, adorava, né? Mas, Silvaldo, vamos, vamos, vamos passar para o futebol de salão, né, Osvaldo? Porque... Eu só queria lembrar tá. uma coisa. Fica à vontade. Vocês. Ouviram falar do jogo noturno que foi iluminado o campo com um farol de automóvel? Não, está vou... <laughs> aí, ó. essa é uma é. história então, Um, dia um legal. belo dia Bacana. desse, alguém teve a ideia. Vamos fazer que um jogo? ano mais ou menos foi isso? Isso foi lá na década de 40 também, final dos 40 lá, né? Certo. Por aí. 49, 48, aí, não tenho ideia certa. Resolveram fazer um jogo noturno lá no campo dos Pinheirais, lá no Gamadeix mas como é que vamos fazer? Aí esticaram uns fios lá, botaram iluminação, mas aquilo não ficou suficiente. Aí pegaram, ah, mas vamos botar uma porção de automóvel em roda do campo aí com os faróis iluminados e toca ficha. Que legal. É. Yeah. <laughs> eu, eu lembro disso aí. Tinha, era escuro e yeah. dava uma penumbra, assim, não era um, uma iluminação perfeita, de farol de carro, Sim. até porque nos olhos né, do jogador, né? Que Nós bacana, que história. não sei se tu chega, lembra, tu, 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 talvez tu já tinha parado de jogar, porque tu parou muito cedo, quando o, o Romeu Dutra transmitia jogo, uh, ele, ele ia lá no sótão da casa do seu Eduardo Hanel, que era era da... ali, era na frente, é? Isso, e eu e ele ficava pra... na, na janelinha lá em cima transmitindo, né? Junto. Eu Eu lembro do Romeu, não sei se tinha mais, mais alguém, eu acho que era a Rádio Floresta, né? Eu não, é, eu não, eu é, não lembro, tinha... né? Mas estava mas ali o. Mas contando o, o, essas, outra, é... essas histórias aí, agora eu vou contar uma outra do falecido Gastão e o Juarez Gordinho. Ah, Gastão Machado. Daí, um dia com Serração em Gramado, eles arrumaram um caminhão da prefeitura e levaram lá uns. Os 40, 50 pneus e colocaram fogo nos pneus, a serração foi embora e escureceu a fumaça dos pneus. O jogo não sei porque era o que daí, A fumaça dos pneus. Olha, esse é, essa história tem é... história. Não, né? Tem, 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 muito, tem muita história, né? Muita é. história. Mas, mas a, a na jogo na verdade, neve também, na verdade, lá em São Francisco. Jogo na Neve. Jogamos com o é. Neve, o jogo oficial do campeonato. Ó, que Amador. ano foi isso? Né? 50. Tá menos anos 50. 50 e. Que legal. É. É. Tinha. O Garamadinha chegou a disputar um período 57. com o Bom Jesus, né? Tinha o Juventude Bom Jesus, né? Eu não cheguei a Bom Jesus. É. Foram, foram bem, até num jogo que foram é, lá, o É, o pessoal Agora contra parte, o Ouro na... Verde lá, né? Foi contra é, o Ouro Verde. verde juventude, não fazia não parte O Ouro do... Verde era de Cambará. Um e, juventude de, de Bom é. Jesus é. É, mas o, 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 o grau jogamos... se a gente pegar na né? é mais uns parceiro aqui tem muita ah, história, tem uma, né? Dois muita, dias de programa muita, aí, pessoal lá vai... aprontando, é. né? O é, um, um dia me sugeriram convidar o Moa mas, aqui eu digo, não, o não pode. mas daí o Moa não faz. Mas daí o Moa não parando um de novo. É proibido. Né? <laughs> é proibido para. O Moa não deixa ninguém conversar. Menores de 18, né? Hum. É, mas legal. Mas, e futebol de salão, Oswaldo. A gente estava conversando aqui, também é uma coisa que pouca gente sabe, mas ah, durante dois anos por aí tinha atrás da Recreio, é, atrás do clube. Hoje seria ali o. Que que tem ali onde é que é o hotel agora atrás da recreio tem um hotel ali do Beze Cercando é eu vem, acho né? que ali ali, pouquinho, tinha... porque o hotel vai até isso, esquina, mas né? é um pouquinho, um pouquinho entre mas... o tinha a quadra de futebol de salão que era de asf... asfaltado, né? Asfalto mesmo, asfalto era pequena, a quadra, né? Tu estava comentando que era uma alegria para vocês lá vender bola, Sim, né? Sim, durava... durava quantos jogos, lá cinco jogos oficiais é. que tinha que botar uma bola melhor depois, né? A velha eles usavam para treinamento. Oficial, e a partida. gente ficava feliz quando conseguia aquela... jogar com conga, né, calçando conga e, naquele asfalto e né? quando o cara escorregava e caía a esfolada que dava nos cotovelos, nos joelhos, porque é uma lixa o asfalto, é, né? Não. É, não ali, e ali antes, antes da, da quadra de salão ali foi feito uma quadra de de vôlei iluminada é. que jogavam de noite lá tinha um tipo de vôlei veio até o Rosário de Porto Alegre que tinha Sim. jogador lá no Rosário que era nascido aqui em Gramado. Gramado e trouxe o time do Rosário jogar vôlei aqui contra o time de Gramado esse jogo eu assisti lá. Ali, ali atrás cara, da Recreio. É, depois botaram é, a quadra de Ali salão. foi até 69. Tu lembra, nós estávamos conversando aí, tu estava tu, tu, comentando aí do Ester Sul. Como é que é, é a história aí, tio Valdir É, ali o, o tradicional time, com a, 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 a maioria da torcida em gramado naquele tempo, torcia para o por uh, porque era os pessoal que estavam fazendo o asfalto gramado a taquara, né? Sim. E nós, a gurizada, a gurizada de gramado, que nós tínhamos que 11 ou 12 anos, nós torcia para o tênis clube, Isso. porque o Cláudio Belli, no intervalo ou no final do jogo, pagavam um, uma elite para nós, que era da, as laranjadas do seu bolzarete, né? <laughs> Cláudio, Cláudio é. Beri né? É, e ali foi, e também tinha uma caixa da água do lado da, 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 do, do, da quadra, ah, que é. seguido a bola batia nos canos lá e parava o jogo para consertar os canos. Uma caixa d'água bem caixa no meio água, da imagina. quadra. É, aquilo ali foi, mas era o espaço que a gente tinha. Foi, e é. na região quase não tinha quadra, né, Oswaldo? Foi três a anos tava ali, ali, né? Só aproveitar aqui que estão nos lembrando aqui, o da Silva lembrando do Zinc. Do foi Zinc. um nome aí que... que ele, ele chegou a ganhar o Belfort Duarte, naquela época ah, o, sim. o Amador também recebia quando caixa 10 anos. 10 anos sem expulsão, expulsão Eles, né? E lembrando também aqui, o maior zagueiro foi o Marino. Marino, Marino da, da Furno, Niclote, mora em Canela, né? Marino é. da Furno. Ah, e em Canela, E, e é. o Nani lá da linha nova. É. O Nani jogou no Gramadense é. depois de Ele foi tão bem no Campeonato do Interior aí, é. que chamaram ele para jogar Jogava no Gramadense. Agora tá nos lembrando. É. Mas, o, mas ali das quadras, e aí em 69 que a prefeitura então tinha uh, adquiriu lá a antiga VMAG, que era a revenda de automóveis lá, a Vemag dos sim. Mosquen, né? E aí foi então que surgiu a quadra atrás da prefeitura é. que era de basalto. basalto. Foi uma evolução, né? Do asfalto para o basalto, basalto né? né? E ali também surgiram muitos times, né? Sim, que... ali surgiu. Cometa, o Gegra, é o Nacional, Nacional Madeira, Juventus. o Juventus, daí é o, o time ali da MC tradicional. MC também. É, foi né? um pouco depois. O, teve o Morteiro, o escritório, teve... né? O escritório é. Aliás, do, do Nick. Né? Aliás, tem uma história, Oswaldo. Não sei se tu lembra do Lauro Kim. Laura, que eu, Lauro, lembro, quem? O que Cláudio e o Lauro. O, Lauro. Lembro, o pai o, dele tinha um, aí, no, um nós, artesanato de madeira isso, ali, Logo lá. Que, que, que enfim, a, começou a funcionar a quadra ali atrás da prefeitura, então, a gente passava jogando, né? A gente ia lá, todo mundo, 20, 30, e fazia os times e passava fazendo um torneio, né? E aí, num, num, num belo, num, num desses jogos, a, estava jogando junto o Rafael a, Reis. O Rafael não, era goleiro razoável, mas o, na linha não jogava nada, né? Um belo, um belo dia, na, na, na brincadeira, o Lauro, quem era o juiz, e deu a lateral, e o, e o cara bateu a lateral e o Rafael pegou um sem pulo. Pá! Golaço! E os adversários... O Rafael ficou louco, né? Um golo maravilhoso... E os adversários. Não, foi fora, foi não sei o quê. Lauro Kins. Ó, oh, pessoal, vamos fazer o replay. Vamos bater de novo. <laughs> Aí o, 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 o lá bateu, o Rafael que errou até <laughs> a bola. Não, não foi gol, né? Fez o um replay do, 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 do torneio ali. Mas ali foi um lugar muito importante, né, Oswaldo? Ah, ah, Na, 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 ali, na Prefeitura né, ah, ali durante muito ah, muito tempo, eu lembro a gente saía do colégio também, lotava a quadra, claro, pequena. Né? Naquele tempo era a cancha, Era a cancha, né? Cancha, cancha, né? A é. vamos, a quadra, vamos lá na depois, a quadra foi depois isso. ali que colocaram um piso de madeira que ficou 10 anos. mas daí, isso foi bem depois. É, né? daí veio a quadra, isso, né? Isso. E ali, tio Baldo, tu já estava envolvido ali com o CMD e tal. Eu, o que, a... que tu lembra, assim, de, de alguma história, assim, que. Eu, eu, depois eu vou contar uma do, do nacional é, o fiasco do nacional é, as histórias é. boas ali assim tu entendeu o que acontecia ali era o, o número de participantes de equipes né que dava bastante Sim. né porque era o, o espaço pequenininho era o único lugar que tinha naquele tempo era ali para a gente jogar Sim. bola né e as equipes que né que era muito tradicional principalmente né o cometa Sim. Cometa, né, com os pessoal o, e o surgindo o Gegra, surgiu logo depois o Nacional em Nacional. seguida, né, que foi, eu acho, as equipes assim naquele é, tempo que mais elas, se destacaram, né, é que sempre o é. ortopé é um ano, tu entendeu que daí eu acho que fez uma fusão tirando atleta do um do outro também, eu acho que foi Pô, que foi, conseguiu foi pegando, tirar o, o título, né, mas eu acho a equipe que mais ganhou Naquele tempo era a equipe do Cometa, né? Cometa, sim, era um time juntos. Né? É, falamos do Zinc, o da... próprio Balzarete pôs aí pra cá também, o, o... Elói, o Zaca, o Messias, nossa... Messias Brasil, o Chico isso. Cardoso, o Messias. Também é, né? a é Chico, boa, né? Chico, é. Chico Cardoso. E daí o resto é. também era tudo mais novo, né? Nacional, é. o Jegra era gorizado é. assim. Era mais acho, Uma né? diferença mais... de 8 a 10 anos isso dava aí. pra eles, né? Eu acho, acho né? Tu não chegou a jogar ali, né? Só com veteranos. Nesses times aí eu não. Não, mas eu digo na quadra da. Ah, veterano. Do, do salão, eu fui convidado e fui lá dar uma mão também, né? Uhum. Mas eu já tinha parado de jogar futebol há muito tempo. Pois é, aí, pois vamos é. lá, Osvaldo, tu é. tem um jeitinho e tal, vamos Sei. lá. Aí tá, não é o é meu esporte, salão, vamos lá. Aí fui, ajudei lá, mas aí, o, o time era o Odilon, o Maurina, tinha o um goleiro lá da, do bairro Jardim, que eu acho que é, é. Não lembro o nome dele agora. E tinha o Padreco de Centroavante. Padreco, é, ele, né? Minha, fominha. É, queria queria bola sempre. Ele queria sempre, <laughs> né? Mas é. aquele não era o sul-brasileiro, naquele tempo eles tinham o time deles, não Do era... Banco do Brasil? Não, o do, do Padreco era sul brasileiro Ah, sim, era... sul-brasileiro, é. que é do Banco. Era é, é, o Banco Sul-Brasileiro, sul é. né? Daí eles ele fazia, eram, tinham o um nome do time sub-brasileiro. Então ele jogava aí. em dois times, porque isso é que ele jogou conosco lá. Era é. um time que o Maurinho organizava. Ele... Eu, eu lembro do, do, do episódio, era um. Não sei se era decisão, era um mas um jogo decisivo, então nós tínhamos o Nacional, que era o Renato Zotti, o Fran, ah. eu, o Beto Schambler e tal, a gente Nene. jogava junto. E aí, categorizado, enquanto o Jego o Diego já era um, um pouco acima, que era a turma do, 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 do irmão, Eloy, né, do, do Batata, Batata do Rock, o Eloy, o Cartania, Sérgio o Sérgio Rec, Sérgio né? que eram os caras mais, né, e aí não, e aí, então, nós senhora, cometa, o jogo minha. era sábado de tarde, então as Boa Bobona, tinha o Zine, massagista em canela, ah, sim, lá do celulose, lá embaixo. Fomos fazer massagem para o jogo. Zemo, tá? Voltamos, quando nós, quando nós nos damos conta, já estávamos 4, 5 a 0 <laughs> Nós esquecemos do jogo, deixamos tudo lá em Canela. Ah, né? assim acontecia também, o Cometa contra o Gegra no início. Sei a decisão, era dez a um, entendeu? Né? Sempre cometa, né? Sim, sim, era O, goleada, era, o, o nível era muito eu, eu lembro, né? eu lembro uma também, eu não, não lembro o resultado que também era, aí era a decisão que já era um time para nós forte, o cometa e o jegra e também o Jegra era. Aí, aí era o contrário, né? O Jegra era agorizada e o, e o Cometa eh, também se prepararam, foi tal, tá, a cidade, aquela briga toda. Um dos juízes, esquecemos, o Ricardo Koch, nosso porca-rosso, também, uma figura. É. E, aí, e aí também o Cometa botou um saco, foi um é. monte lá, o Jegra quando viu. Então então acontecia isso também, né? Mas a, a Oswaldo, são já quase indo pro pro final, o bate-papo passa rápido, Passa né? rápido. E, e o pessoal quer ver o jogo da seleção daqui um pouco, então. Ah, tem o um jogo. Mas, isso, mas a uh, Osvaldo assim, agora misturando um pouco, sempre gostou de futebol, jogou futebol, mas a tua atividade, tu trabalhou sempre com esporte como fornecedor de material esportivo. Assim ó, numa meio resumido, o que que mudou que eu imagino nesses 80 anos, aliás, acho que tu, tu acompanhamos os últimos 60 anos, é, é. o que que mudou material, a bola de futebol de salão, Sim. a bola de assim o que que mudou, roupa, fardamento? A, a bola o salão inicial ela tinha um tamanho menor, ela era meio quilo pesada, a câmara dentro tinha um capotão por fora e a câmara dentro ela tinha um enchimento de uma, uma, umas fibras uhum. para dar peso. Né? Certo. Hoje a bola... Tá louco. Hoje pica. a bola... Sei. Ela pica, aquela Sei. não. Ela é, levava, é quase uma bola de vôlei, né? Aquela levantava 25 centímetros é. do chão, a primeira. Né? É. Uhum. O material de uso de roupa era de algodão. Então, no futebol, agora tem que voltar para futebol, jogava na chuva, encharcava aquilo, ficava um é pesão. Né? Hoje tem o dry fit que o teu o calor do teu corpo evapora pela malha que ela é toda furadinha, uhum. né? Evapora o calor, a umidade sai também e ela fica sempre sequinha e, e leve. Então olha só a diferença, bola mais a perfeição. Não tem costura nas bolas, onde é. ela vem perfeitinha, uhum. né? As primeiras bolas lá na década de 40 ela tinha uma abertura em cima, assim, aqui vamos dizer um corte, tinha furo dos dois lados. Tu enchia a câmera tinha uma chupetinha assim, tu dobrava ela, desculpe, dobrava ela, amarrava, botava para dentro, aí fechava aquele corte com uma tira de couro, e empurrava a sobra do couro lá para dentro. Aquilo quando batia na testa, aquele. tinha quatro, Imagina. cinco furos aqui, Sim. batia na testa, tu sentia, cara. Claro. Aí depois inventaram a câmara de bola com válvula, sem aquela Sim. chupeta aí para dobrar. É e, o, o, e, o, e é tudo sintético hoje e não a chuteira tem. também foi nessa e, linha boa, hoje né? é tudo sintético chuteira é tudo não. sintético leve né é jovem e flexibilidade é, é tudo é né? o tênis um também tato, evoluiu, tu, né? loucura, tu sente né? a bola no pé é, né teu boa, boa. Sim. É, é. A, a, gente, a nós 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 uh, comentamos aí na época que a gente jogava futebol de salão então tinha aqueles que tinham chute muito forte Tipo o um Beto Chama é. o Dinda. Oh, lembrei do Dinda. O uh, tá lá Carlos Chalet. É, Paulo então, Neves. Paulo Neves e tal. E aí, e aí a gente, aquela bolinha, quando batia, a gente é. ia para casa com a marca aqui, Gravado hum. aqui. Né? uns 15 é, dias. Agora a gente está dizendo: imagina com uma bola dessa de hoje, com aquela força que eles tinham. Sim. Isso é uma loucura. Né? É. Uh, tio Baldo, tu é conhecido aí por acompanhar, como disse no início aí, os CMD. Como mesário, como diretor, como secretário, uh, o que que mudou nesses 30, 40 anos, 50 anos que acompanha, assim, no, no, no dia a dia de gramado, em termos de futebol, futebol de salão, campo, comportamento das pessoas? Como é que. Como, Olha, o que, eu que mudou, vou, assim? Eu vou até falar mais, entendeu, Luia, hoje do futsal, Sim. que é onde tem a, participa a participação maior das equipes e atletas. E como a gente estava comentando até agora, do tempo da quadra de, as, de asfalto, depois foi para pedra, depois foi para madeira, hoje nós temos um ginásio de exemplo no Brasil, ah, onde nos últimos 12 anos a seleção brasileira veio três vezes. Então, a seleção brasileira, nesses últimos 12 anos, como repetindo, ela ficou em gramado mais que 30 dias se preparando um sul-americano que foi feito aqui por um primeira vez que eles vieram eu vou contar agora uma historinha que eu e tu e o, o diretor Maragato nós fomos no banco do Brasil Isso. falar com o diretor lá do banco para nós conseguir um dinheiro um patrocínio para nós trazer esse torneio das equipes profissionais de futsal Isso. em gramado a taça gramado né, é né? que é a é. CBF a gente Atlético, foi junto com o, o Julinho Correia, né? É. Para ajudar Nós fomos lá no, no gerente. O gerente. Olha, hoje não dá, eu não tenho nada, mas eu vou ter uma novidade muito boa para vocês em breve. Nós saímos de lá, dos olhos, querendo tirar a conta do banco. O cara. Né, e, 20, <laughs> e, né, e o banco sem o nosso dinheiro ia quebrar, né? é quebrado. 20, 30 dias depois ele trouxe essa notícia. Olha, é. eu tô, aquilo que eu falei para é. vocês, eu estou cumprindo e vou trazer a seleção brasileira, foi. Uh, uh, 2010, o jogo contra o Paraguai. Foi. Aqui. Tá, foi. foi e daí, foi. dali, daquele 2010 até hoje, da 12 anos, a seleção, Mudou, veio, né? É, veio mais duas vezes. Mudou, né? Sempre com a Esporte Esse TV transmitido. É, então, verdade. olha o que. Os minutos, às vezes, a gente Mudou fala, tudo, né? é, a gente fala dos eventos que acontecem em Gramado, que são importantes. Mas na mídia que deu, esses 30 dias que a seleção e os torneios que a gente fazia aí, é, sempre é com a televisão, com um Falcão, Manuel Tobias, ah, todo esse é, tradicional lugares, né? é, é o jogador participando do nosso torneio e sempre com transmissão ao vivo. Isso aí. Bom, Vamos pessoal, ver. quer falar aí que o nosso <laughs> diretor está aqui, já o. Olha o efeito de demonstração do futebol profissional hoje na nossa cidade aqui, Sei. mostrando para a Gurizada como é que se joga direitinho o melhor futebol salão ou é. futebol de campo. Na época antiga. Tu não tinha não essa tinha possibilidade nada, de enxergar né? tu é. tinha que inventar é, o é teu futebol isso é um privilégio né hoje o pessoal está é. aqui né? eu não aprendi a fazer uma jogada é. olhando hoje é como aí. tu olha né que beleza pessoal Oswaldo muito obrigado tá uh, Tio Baldo também é. aí agradecer foi muito legal só... o papo me assustei com o horário aqui 40 minutos é. já faz uma hora mas isso o papo tá bom poderia falar muito mais coisa né então eu queria agradecer aqui os patrocinadores Casemiro cerveja Gramado Estado em e o apoio da Real Lute, como história. Muito obrigado mais uma vez para vocês e até quinta que quinta que vem, dia 31 de março. 31 de março, já encerramos mais um mês, né, Oswaldo? Então que vamos estar aqui com mais histórias de gramado. grande abraço a todos histórias de Foi Gramado prazer, Oferecimento Razenbir a cerveja de Gramado Verti Sta e Co e Realwood Home Store. Yeah.